Estamos acabando de fazer a reunião da bancada e posso anunciar agora os nomes. Nós teremos 16 nomes, 8 titulares e 8 suplentes. E a relação será essa. Titular ficou eu e o Guimarães, que já havia anunciado. Decidimos que os dois líderes devem participar. Arlindo Chinália, Henrique Fontana, José Mentor, Paulo Teixeira, Vicente Cândido e Vadida Mulso. Esses são os titulares. Para a suplência, Afonso Florense, Benedita da Silva, Carlos Jaratini, Léo de Brito, Maria do Rosário, Paulo Pimenta, Pepe Vargas e Valmir Assunção. E com isso, acredito que a presidenta Dilma estará muito bem representada também. E a verdade tem que prevalecer. E o que há aí foi uma grande mentira contra a presidenta, dizendo que ela cometeu crime e não está posto em lugar nenhum. Primeiro porque alguns estão dizendo, ah, mas o julgamento é político. Sim, mas nós vamos rasgar a Constituição. Onde está o objeto da acusação? Não se sustenta por um minuto. E como tal, nós vamos estar atentos para apresentar isso na comissão e principalmente para a sociedade.